os grandes homenageados estão aqui. No Limiar das Estrelas, apresentação, Ceira Oliveira. Janina Ceivalos Penteado nasceu em 25 de abril de 1920 em Cassedari, na Lituânia. Desencarnou em 29 de julho de 1992 em Araras, São Paulo. Em Anuário Espírita de 1993, tomamos conhecimento que Janina imigrou para o Brasil com 6 anos de idade, tendo contraído matrimônio com Marciano de Souza Penteado, e que tiveram 3 filhos, Vanderlei, Valério e Vinícius. Janina conseguiu ultrapassar os limites do amor à família consanguínea, que exemplificou e alcançou o sublime estágio de abraçar os sofredores, abraçar a família universal em nome de Jesus. Em 1950, Janina integrou a equipe fundadora do Sanatório Antônio Luiz Saião e foi a primeira administradora, passando a residir no próprio hospital, inclusive cuidando dos enfermos na condição de enfermeira. Para esta tarefa, que durou pouco mais de 1 ano, até que o doutor Roberto Mercatelli, além de presidente, assumisse a administração direta da instituição, auxiliado pela esposa, Dona Geni, e também pela Janina. Durante alguns anos, ela fez um breve estágio no sanatório Bairral, hoje Instituto de Psiquiatria de Itapira, São Paulo. Outra tarefa importante desempenhada por Janina foi à frente do Lar Ismael, já extinto e que resistiu por aproximadamente 10 anos. Essa instituição de assistência ao menor desamparado, criada pelos próprios fundadores do Sanatório Luiz Saião, funcionou nos seus primeiros 2 anos, antes da instalação em 1957 do Hospital Psiquiátrico, no bloco pioneiro do atual complexo hospitalar no sanatório. Posteriormente, o lar funcionou no prédio inicial do atual Centro Médico Comunitário Irmã Diva Patarrá e em outros locais da cidade. Portanto, Janina esteve afastada do lar apenas no período em que se dedicou no sanatório. Janina também foi uma das fundadoras da caravana Irmã Clélia, departamento assistencial do referido sanatório e da Fraternidade Feminina Cruzeiro do Sul, sociedade beneficente dirigida pelas Senhoras dos Maçons, da loja maçônica Fraternidade Ararense, eleita primeira presidente para o período de 1969-1971. No Centro Espírita João Batista, durante alguns anos, exerceu com dedicação as faculdades mediúnicas de psicofonia e evidência. Alguns dias antes do seu desenlace, vítima de um infarto, quando percebeu que seu estado geral vinha piorando progressivamente, fez Janina a seguinte declaração: "Se eu tiver de partir, não me incomodo, porque foram 72 anos bem vividos." Com fé inabalável na imortalidade, que sempre revelou, e consciência tranquila, Janina estava conformada e atravessou com serenidade os seus últimos dias de vida física. Por tudo isso, pela sua vida, Janina Ceivalos Penteado está no limiar das estrelas. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira.